Seguinte, pessoal, fazendo o vídeo aqui para mostrar para vocês como que faz coloca o calço aqui na pinça de freio do C4. O meu tava fazendo bastante barulho, percebi isso fazendo aquele teste que o Lineker postou no grupo dele, batendo a pinça, então ela tava fazendo bastante barulho mesmo, tava dando atrito entre ferro e ferro, tá, na parte de trás ali. Então o primeiro passo é tirar a roda fora, né? E depois disso, com a roda fora, você vai retirar este parafuso aqui. Ele fica localizado aqui atrás. Ele é idêntico a esse de cima, só que ele fica aqui embaixo, que é este pequeno parafuso aqui. Até esse deu bastante trabalho para tirar, que ele estava bem preso. Depois disso, você vai erguer a pinça do freio, ela desce, tá? Então segure ela com outra mão e aqui você coloca o calço, tá vendo ali? Coloca o calço. Eu usei um chinelo, pedaço de chinelo, até tirar ele ali para vocês verem sem. Aqui, ó. Sem o calço ele é desta forma, então ali tava dando atrito ferro com ferro e tava fazendo bastante barulho para dentro do carro. Então, tirando esse parafuso, você ergue a pinça, coloca o calço ali novamente, tá? Ele depois tem que tirar com as duas mãos, ele vai prensado junto com essa parte aqui, tá? Então assim, não precisa colar nada, ele vai prensado junto. Depois basta vocês fecharem, tá? Aqui são as pastilhas de freios, tem uma interna e outra externa, são duas, tá? Basta vocês fecharem, parafusarem novamente o parafuso ali, segurando a pinça, colocar a roda de volta e é só alegria, pessoal. Abraço, até mais.